Às vezes, a vida parece um grande mistério. Me sinto como uma exploradora caminhando por um terreno desconhecido, sem saber exatamente o que eu vou encontrar a cada passo. Incertezas. Nada fica igual por muito tempo. Tudo está em movimento. E eu também. Mas, às vezes, fico paralisada diante das escolhas que tenho que fazer, com medo de errar ou não ser boa o suficiente. Aos poucos estou aprendendo que a vida não é só sobre acertar tudo, e sim sobre ter coragem de tentar, de arriscar e de crescer no caos que é a vida. Mesmo que a gente passe um pouco de vergonha ou ache que está passando vergonha, não é nada fácil. Será que estou no caminho certo? Será que vou acertar na escolha do curso da universidade? Eu nem sei ainda o que eu quero fazer. Não sei o que me aguarda, quero viver intensamente cada momento, mas tenho medo que o tempo passe muito rápido e no futuro eu esteja lamentando que deveria ter feito isso ou deveria ter feito aquilo. Eu não quero ser essa pessoa. Quando penso no passado, vejo tudo como se fossem imagens em movimento, como alguns detalhes nítidos e outros borrados. Certas lembranças estão enquadradas em close-ups, capturando expressões e emoções com precisão. Outras se assemelham a planos gerais, mostrando um cenário amplo ao meu redor. Às vezes elas são filmes coloridos e outras são em preto e branco.
câmera, lente, foco, obturador, diafragma, ISO. Os momentos que a gente vive talvez são como as imagens da nossa câmera, mas não temos muito controle da edição. Seria nosso subconsciente o montador das nossas memórias? Ele faz corte, coloca uma ordem, cria sentidos. Nossas memórias. Às vezes, quando fecho os olhos, consigo vê-las, como se fossem imagens projetadas numa tela. Mas elas nunca são completas, sempre faltam pedaços, como se alguém tivesse recortado alguma das cenas ou o arquivo tivesse sido corrompido. E eu me pego tentando preencher as lacunas, em vão. Quando fazemos uma burrada, quando passamos uma vergonha, quando tratamos alguém mal sem querer, eu queria simplesmente poder formatar o cartão com essas memórias ou então quebrar ele em 1000 pedaços. Cada pessoa carrega consigo um acervo de memórias únicas, que revelam muito sobre a nossa história e nossa forma de enxergar o mundo. Somos os diretores de nossos próprios filmes pessoais. Mas acho que somos um diretor que, na maioria das vezes, tem pouco controle criativo. Estamos presos às vontades de um grande estúdio? Será?